E aí, pessoal, beleza? Tudo bem com vocês? Próximo! Tô aqui gravando uma gameplay do jogo. Vai, vai. Eu disse próximo. Acho que é isso mesmo a pronúncia. Então, vamos ver aqui como é que era esse jogo. Tô vendo que ele tá sendo muito bem avaliado. Vamos tirar as nossas conclusões. É isso aí. Ocupação. Fazendo esse iníciozinho de gameplay aqui. Hã? Futura estrela. Isso é tudo? Sim. Que seja. Eu faço do projeto Armstrong. E seja bem-vindo ao Campus Mandalay. Oba! Graças ao Megai. Maneiros gráficos, coloridaço, bem colorido. Bem-vindo, candidato, ao projeto Armstrong. Tecnologia perfeitamente combinada ao corpo humano. Juntos melhoramos vidas. O CEO da Vandalay Tecnologia. Hail Vandalay! Que dia histórico! Vocês que já são os melhores de todos serão ainda mais. Graças às nossas melhorias robóticas, a Vandalay sempre ajudou os desvalidos. Agora todos vocês do projeto Armstrong mostrarão ao mundo o quanto vocês podem ser especiais. Agora vão! Uma vida melhor espera por vocês. Eu tô com ele. Nossa especial. Acho que me chamaram ali. Você me prometeu os melhores, Mimosa. A produção pediu por voluntários, Gale. O marketing entregou. Não me mete nessa! Manda aquele metido das pesquisas usando... Precisamos de pessoas que sejam influentes. E você me traz... Manés! Vai dar certo. É melhor. Sem erros. E sem defeitos. Eita... Mas que porcaria. Agora entendi. De controle. Onde é isso? De boa, não deve ser nada. Tá. Bom, aproveitar de boa.
Não, vamos jogando controle não. Pra ver. Liga o ponto de controle. Que eu fiz? Minha limpeza só piorou tudo. Mas o seu pulo, esse foi impressionante. Ufa, mano, essa cirurgia me esgotou. Maravilha! Energético vai pegar a vida do Stein. Pode mais mesmo. Esses robôzinhos são meio desastrados, cara. Já te falamos, mais de 10 caixas por vez não pode. Olha no que deu. Seremos punidos por isso, é claro. Bom, foi uma honra trabalhar com todos vocês. Por favor, pegue seus pertences. Tá, hora de trocar essas roupas. XDUST75, dispositivo magnético de coleta de lixo. Pera, coleta de lixo magnético? Alerta, objeto estranho. Parece ter defeito. Peguem ele. Isso é uma arma? Acho que não. Parece estar resistindo. Pera, quê? E começou a tocar o aparelhinho dele. Que doido. Se eu saquei direito, primeiro, aparelho musical no peito. Não faz o menor sentido isso estar aqui. Segundo, tá alimentando meu novo braço robótico. Terceiro, tá fazendo tudo sincronizar com a batida. E... isso é ridículo! Mas quando a música toca, eu sinto como... como se eu estivesse num palco. Que isso? Uau.
Não. Beleza, galera! Querem ver uma coisa irada? Esse é o Chai! Os ataques dele sincronizam com a música! Querem ver pra crer? Que tal começar com um ataque leve? De uma batida só, ideal pra usar em combos! Vai em frente, tenta! Agora tente um combo na batida da música! O nome disso é Timing Perfeito! Que timing perfeito! Seus ataques seguem sempre a batida, mas aperta o botão de ataque no momento exato para garantir bônus nas lutas. Tem alguém aí querendo mais? Vamos nessa! Vamos falar sobre dano sério agora, o ataque pesado. São necessárias duas batidas para usá-lo, então preste atenção à batida do meio. Entendi. Beleza! Agora manda um combo pesado no ritmo. Esse é o timing que queremos ver. Que profissa! Mandou bem! Maneiro. Uhul! Aê! E a galera vai ao delírio! Chai! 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 Valeu! Deu ruim! Valeu! Esse é o garoto? Você quer montar? Eu sei! Obrigado! Obrigado! Deu ruim, velho. Alguém viu o cara que fez isso aqui? Aquele é o defeito! O quê? Não, eu só tava... Beleza? Vamos nessa! Livre-se dele! Topzão. A batida acerta o mundo, o editor. Ele chico, ele vira o público no morango. Você saberá que atacou. Tá bom, né? Cara, isso foi irado. Mas é melhor eu dar um fora daqui. Tá, dá um fora pra onde? Esse que tem um defeito solta no meu pedaço. Se alguém vir esse garoto, Reca quer que esmague ele. Que torcide. Nenhum defeito passa pela produção. Não enquanto Reca tá aqui. Ok, quero passar bem longe dessa aí. Posso ajudar? O que é você? Refrigerador inteligente Vandelei VASF07. Mas me chamam de Smith. Meio complicadinho, mas... Eu posso analisar seu bem-estar para satisfazê-lo. Permita-me! Ei, sem analisar. Você parece ter poderes robóticos musicais. Posso falar mais sobre suas habilidades defeituosas? Parece que o seu problema é atacar inimigos no ritmo. Não diria que é um problema. Atacar inimigos no ritmo causa mais dano. Então acho que seria bom você fazer isso.
Para alguns, o ritmo é tão difícil de achar quanto a paz interior. Aqui vão umas dicas. Seus ataques sempre acertam no ritmo. E como atacar no ritmo traz benefícios, o certo é apertar o botão de ataque de novo quando o ataque bater. Isso faz sentido. Se precisar de mais ajuda, parece que você tem um marcador de ritmo. Marcador. Mas em vez de eu explicar, por que você não tenta na prática? Você quer que eu acerte você? Já vi que você ficou animado. Então, por favor, pratica seus ataques leves e pesados em mim. Bora tentar com um ataque pesado. Você consegue, como eu pensei. Nossa, que geladeiras ótimas. Você me conhece mesmo. Eu sei tudo sobre você. Não vejo a hora da gente conversar de novo. É, isso foi meio estranho. Me avisa se quiser tentar de novo. Vambora. Seu defeito parece suspeito. Pode ser. Ei! Vocês estão atrás de mim? Peguem ele! Segura essa, então. Dá pra eu fazer? Ei! Você tá legal? Valeu por ajudar minha gata. Posso te ajudar? Isso bem é calhar. Eu quero me mandar daqui! Tudo bem, acho que posso cuidar disso. É só você. Ei! É chatão ficar berrando! Dá pra ir mais rápido aí? Tá bom. Eu hackeei o painel de acesso. Usa esse interruptor aí pra subir. Projeto Armstrong já tá me chateando. Eu só queria um braço robótico, não ser perseguido por aí. Verdade.
Eu tava observando você. Você parece ser muito bom na esquiva. Ah, sim. Acho que sei fazer. Analisando seus dados pessoais, eu posso ver que sua esquiva é bem versátil. Parece que ao acompanhar o ritmo, você pode se esquivar até 3 vezes e até puxar itens de longe. Uma esquiva aérea é útil em lutas, mas também para alcançar lugares difíceis. Eu sei o que você está pensando. Ataques leves e pesados podem ser executados em série após uma esquiva. Não... É claro que estava! Mas não deixe de apertar o botão de ataque logo após a esquiva. O que é que você acha? Pode testar em mim. Tá bom, já peço desculpas. Seus ataques só me deixam mais feliz. Incorreto. Achei que já soubesse como fazer. Que bom! Mas você ainda tem mais um golpe na manga. Fantástico! Toma essa bebida refrescante. Espero ter ajudado. Salva-gatos, você não ia me ajudar? Ah, eu acho que isso não foi uma boa ideia. Você conseguiu. Aqui, ó. Beleza, vai ser rapidinho. Tava vendo você lutar ali. Acho que a gente pode fazer uma parceria. Eu achei que... A segurança tá atrás de você. Eu posso ajudar com isso. Pera. Ok. Não. Era você naquela hora? Você é um gato? Não, essa é a 808. É uma gata, mas fui eu que criei. Olha, como eu ia dizer... Olha só, um braço robótico musical já era muito pra cabeça, mas isso... Ah, é melhor eu dar o fora daqui. Cara, escuta, a Vandelei tá armando alguma e eu disse que posso ajudar. Valeu, mas eu tô de boa. A 808 não responde. O que você fez? Peraí, você sentiu essa... Essa batida? Acho que temos alguma coisa aqui. Olha quem voltou! E agora com uma amiga? Graças a 808, o Chai aprendeu uma nova habilidade. O batidão. Vamos ver. Um timing certo rende esse ataque extra ao fim do combo. No último golpe, atente-se ao círculo de timing e pressione qualquer botão de ataque. Falar é fácil. Vamos lá, tenta. Boa! Quase profissional. As dicas para acertar o batidão são a contagem e os círculos sobrepostos. Aí é só ter o timing perfeito. Combine o batidão com um combo pesado. Agora é com você mesmo. Isso foi incrível! O segredo para causar dano com combos fortes está nos batidões. Sempre ouça a batida. 808, não é? Acho até que rola uma parceria aqui, hein? Então, olha, mudei de ideia. Mas eu vou precisar da sua gata um pouquinho. Hã? Pra quê? Ei, você não queria ajudar? Não esquenta, é só eu conseguir vazar daqui. Ah, nada de fugir com ela. Ai,
dentro. Você quer mais? Parece que terminei por aqui. Acho que não fui tão ruim assim, afinal. Ok. Me lembra de te perguntar como fez tudo aquilo. E eu sei lá. Mas tá bom, sua vez. Eu tenho que dar um jeito de cair fora daqui. Você tá na posição. E a única saída direta é pelo controle de qualidade. Tá vendo ali? São muitos prédios. É difícil saber. É, aquele que literalmente diz centro de CQ. Ah, é. Aquele ali. Mas se a saída é por ali, eles vão estar esperando você. Eu ouvi até a saída, saco? Bora! Última batida para viver na posição maior. Dá uma de bonzão, não vai tirar você daqui. A melhor solução é sempre a mais óbvia. Não, isso é burrice. Eles estão atrás de você. Temos que ser mais espertos que eles. Beleza, então eu saio à força. Você é tapado? Isso é o contrário de ser mais esperto que eles. Dizendo, era o Keio em carne e osso. Você nem tem carne pra falar desse tipo de coisa. Não, claro. Para com isso! Tô trabalhando! Antes estivesse. Viu? A Reca mandou esse cara dar um jeito na gente. Legal.
lembrei de uma coisa. Deve ser bem importante. Com tudo na batida, os robôs da Vandelei também reagem a ela. Olhando nos nossos registros, parece que as unidades de segurança da Vandelei agem e se movem no mesmo ritmo que você. Ou seja, é só prestar bastante atenção neles para saber quantos ataques virão. Sinta a batida! Sinta a batida para atacar e para se desviar. As coisas parecem bem simples agora. Parece meio cansado. Eu acho que eu tô bem. Às vezes é melhor fazer uma pausa. Quer dizer, um combo de pausa. Após acertar um ataque leve, espere uma batida para dar outro ataque leve e criar um combo novo. Para atacar no ritmo, é só seguir o som de palmas e apertar o botão. E melhor ainda, este combo manda você e os inimigos para os ares. Nossa, parece legal. Era o que eu queria ouvir. Agora o bicho vai pegar. Ah, é, beleza. Esse é difícil, mas não desiste. Agora sim. Pode beber. Por conta da casa. Acho que eu encontrei um atalho. Ah, tá, claro. Esse lugar é enorme. Parece mais uma cidade. As vantagens de ser a maior empresa de tecnologia. A Vandelei se acha. Eu tô atrás é do que eles querem esconder. Não, você tá desvendando segredos? Que tal começar pelo seu nome? Se demorar tanto pra perguntar, pode esperar um pouco mais. O meu é Chai, aliás. Chai? Beleza, então. Produção de baterias ativada. Evite os lasers vermelhos. É claro. Caramba.
Caramba! O que é isso? É melhor não mexer. Eita. Oh, ainda tá vivo. Já é alguma coisa. Bastante, na verdade. Me sinto até mais forte. A 808 indica que você tem bastante energia acumulada no braço. Que tal liberar um pouco? Por favor, não exploda. Acorde, poderoso! Que acabou de rolar. Lembre-te, eu conheço você bem. É... Mas os ataques especiais são cruciais. Você canaliza muita energia neles. Acerte batidões para fazer os inimigos largarem baterias que recarregam o medidor de reverb. Mas parece que toda a energia desaparece depois da batalha. Como dizem, aproveite enquanto... A vida ainda tem muitas possibilidades a oferecer, não é? Não é como eu me lembro. Reca quer ele morto. Então acabem com ele. Acorde, poderoso! Mal.
Acabou. Acabou a luz. Esse gerador já era. Sabe consertar? Viu alguma ferramenta? Ferramenta? Eu tenho uma ideia melhor. No gerador. Eu falei pra você. Você é aqui? Tá bom. Só serão aceitos 6 meses antes da data desejada. Adendo, funcionários robôs não poderão apresentar atestados. Pessoal, eu vou ficando por aqui. Esse era só o início de gameplay. É que o Wi-Fi Rush é um jogo realmente muito divertido, muito legal. Eu acho que vale a pena experimentar, principalmente se for aqui pelo Game Pass, que você assinar o primeiro mês fica R$5. Eu acho que sim, vale muito a pena você testar esse jogo. E eu vou indo lá, pessoal. Valeu, falou e fui. Thank you.